Entendeu? O radiador, guerreiros, olha aqui, tá com vazamento. Claro, 20 anos de uso, radiador de Hilux, é calcanhar de Aquiles. Mas ele já trouxe junto pra gente colocar. Ele já trouxe junto, olha aqui. Tcharam, o Master Cooler. Sim, o Master Cooler. O Spitzer vai trazer a 3.0 turbo dele para mexer, né? E aí ele falou, Neto, eu coloco o original ou o Master Cooler? Aí eu falei, vamos colocar o original. Por quê? Vamos ver o original, vamos colocar o original, né, daqui naquela, e aí ele tem a outra com o Master Cooler. Vamos ver a durabilidade dos dois. A qualidade vai ser a mesma. Eu acredito que por volta de 100 mil quilômetros é bom trocar ambos. Beleza, guerreiros? Show de bola? Chegou o sofá novo ali, eu vou mostrar para vocês daqui a pouco o sofá novo e essa banqueta que eu mandei arrumar. Eu acho que vou ter que fazer um pix pro tapeceiro ali. Vamos lá mostrar logo? Depois não, vamos lá agora. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Então nada melhor que fazer a novidade. Olha aqui, ó. Vocês lembram dessa cadeirinha aqui? Quem lembra? Ela era baixinha assim. Silveira, lembra? Você sentou aqui, Silveira? E era fininha? Lembra aí, Jadilson Chaves? Então, agora, olha a altura. Você senta aqui, ó. Tem até um amortecimento caiaba, ó. Ó. Olha aí. Olha aí. E aquele sofazinho ali? Você lembra desse sofazinho vermelho aqui? Que era vermelho? Aí eu falei, agora vai ser incrivelmente cinza. Olha o tapeceiro aí. Vai sair no YouTube, hein? Vai, né? Você não vai cobrar não, né, então? Vou fazer propaganda pra você? Hã? Tranquilo. Deu aquela preenchida ali nas faias ali, trocou as madeiras. Ó, ó, ó. Garanti isso aí. Olha aí, guerreiro. Ficou bom, Mig? Sim. Olha aí. Aí, olha, rapaz. Não é que ficou mais firme mesmo? Você viu? Você sentou aqui? Ficou bom mesmo, hein? Olha aí, ficou bom, amigo, o sofá? Sim, mas eu gostava mais dele vermelho. Não, é que a gente dá essa mudada, entendeu? Agora é incrivelmente cinza, beleza? Uhum. Então tá bom. Olha aí, ficou bom, hein? Gostei, hein? Não, fala assim. Olha aí. Show de bola, hein, guerreiros? Olha só, sofazinho, como é que ficou agora? Esse sofazinho aqui é querido, hein? Os clientes sentam nesse sofazinho aqui. Vamos fazer o seguinte, guerreiros. O rapaz tá aqui, eu vou acertar com ele aqui, fazer o pix aqui. Daqui a pouco a gente retoma lá na caminhonete, beleza?